Alô, vocês estão ligadinhos aí no programa da Jô. Eu, Latino, tô aqui pra desejar a vocês muita saúde e um ano novo, muito junto e misturado, bem próspero pra vocês. Valeu! O programa da Jô está de volta aqui pela tela da TV 5 Band com uma dica bem legal pra você que quer energizar o seu lar para 2011. Anote! Em mandarim, Feng Shui faz parte da sabedoria milenar chinesa de harmonização dos espaços. Portanto, Feng Shui deixa os ambientes mais positivos, calmos ou convidativos. A filosofia ensina que é possível atrair a prosperidade para nossa casa convidando-a a entrar pela porta da frente, assim como preparamos nossa casa para receber os amigos e a família limpando e enfeitando os ambientes. O correto é que a porta principal abra para dentro e não para fora. Uma dica para fazer com que as energias negativas fiquem longe de sua casa é fixar um baguá, um espelho em formato octogonal. Para o Feng Shui, gente, defeitos estruturais ou empecilhos, a boa circulação nos ambientes, ainda que pequenos, contribuem para desequilibrar as energias da casa. E isso a gente não quer de jeito nenhum, né? Então fica a dica para você. Estou aqui com Charlene Lima e Sérgio Carvalho para falar sobre esse projeto, né? Esse projeto de cinema unindo aí a tríplice coroa, que é o Peru, a Bolívia e também o Acre, né? E o Brasil, é claro. Tudo bem, Sérgio? Tudo bem. Fala pra gente um pouquinho dessa ideia, como é que surgiu essa ideia? Bem, essa proposta é justamente discutir essa integração cultural, né? A gente fala muito sobre integração econômica e estava na hora de discutir um pouquinho também integração cultural. E o cinema, eu acho que é um meio propício a isso, porque através da cinematografia a gente pode conhecer um pouco da realidade dos outros países, discutir temas pertinentes a outros países que também tem a ver com a gente, né? E o cinema, eu acho que tem esse propósito. Com certeza. Charlene, conta pra gente, não tem data melhor do que essa reinauguração, né, do cinema teatro e também com esse projeto de vocês, que é esse Festival Internacional de Cinema, né? Foi uma responsabilidade muito grande, né, de realizar o festival junto com a reinauguração do Cine Teatro Recreio, mas ao mesmo tempo nós ficamos honrados, né, e deu, no final deu tudo certo. Estamos com uma equipe do Brasil, do Peru e da Bolívia aqui nesses 4 dias de evento, contando com a presença do público, da população. E também nós estamos trabalhando a formação de novos públicos, pessoas que possam sair de casa e ver o que está sendo produzido, não só as pessoas ligadas a cinema, a cultura diretamente, né, mas a população em geral. Eu estou trabalhando muito firmemente nisso e eu acho que vai dar certo trabalhar a integração cultural e a formação de novos públicos. Como é que foi feita a escolha do Matheus Natiergali para participar aí desse festival? O Matheus, eu acho que o Matheus ele representa muito a alma brasileira, o cinema brasileiro, o teatro brasileiro, a televisão brasileira. Então eu acho que ele era assim o nosso convidado mais do que especial para estar sendo homenageado durante o Pachamama, né? E está sendo o nosso mestre de cerimônias. Suárez, Suárez y Maclay Construcciones. Bueno, nos faltaría contar con su apoyo para ubicarnos la obra. Si eso ya lo había hablado con su padre, ¿no se lo dijo? Saludos, concejal. Un abrazo. Chao, chao. Estamos aqui com o ator Matheus Natiergali. Acertei o nome? Acertou. A gente já conhece o seu trabalho como ator, né? E é maravilhoso, diga-se de passagem, né? Bom, eu acho que aqui o Pachamama vai ser uma oportunidade das pessoas do Acre verem a Festa da Menina Morta, que é o primeiro filme que eu dirigi, e que é um filme amazônico. Eu filmei em Barcelos, no Alto Rio Negro, a 400 quilômetros de Manaus, com um elenco profissional, que é Daniel de Oliveira, Jackson Antunes, Cássia Kiss, Dira Paz, Paulo José, mais um elenco grande de atores do norte do país, atores de teatro de Manaus e pessoas de Barcelos. Quando me convidaram para apresentar aqui o Pachamama, eu fiquei bem honrado. Primeiro porque eu acho importante o crescimento, a multiplicação de festivais de cinema no Brasil. Eu acho que o povo brasileiro em geral tem dificuldade de ver seus bons filmes. Porque é óbvio, as salas de cinema ficam tomadas pelos filmes americanos, pelos filmes mais competitivos, eu não tenho nada contra isso, mas os grandes filmes brasileiros a gente acaba não vendo. Os filmes de arte, os filmes mais corajosos, os documentários. Além do que, eu tinha uma curiosidade enorme para conhecer o Acre. Primeira vez? Primeira vez. Eu participei da minissérie Amazônia, da Glória Pérez,
mas eu filmei no Rio Amazonas, perto do Hotel Ariaú, perto de Manaus. Eu não cheguei a vir para cá, minha participação nessa minissérie era pequena. E eu sempre fiquei muito curioso em como seria Rio Branco, como seria o Acre. O que você está achando? Eu cheguei ontem à noite. O que eu estou percebendo, obviamente, é que é uma cidade relativamente jovem e que as pessoas são extremamente gentis e receptivas e que existe uma delicadeza das pessoas na abordagem comigo, o que em geral não acontece. A televisão causa uma certa histeria nas pessoas e muitas vezes para mim é difícil até andar na rua. E aqui eu tenho sentido uma delicadeza nas pessoas. Isso são as minhas primeiras impressões. Esse teu visual, já tem algum papel já te esperando aí? Cabelo comprido e tal? Meu cabelo estava grande porque eu acabei de fazer um filme com o Cláudio Assis, que fez Amarelo Manga, Baixio das Bestas. A gente fez o terceiro filme juntos, chama Febre do Rato. E eu tinha deixado o cabelo crescer para ele. E aí fui ter uma reunião na Rede Globo para conversar sobre a próxima novela das seis. Olha aí. Que chama Cordel Encantado. E o meu personagem é um profeta. E aí, obviamente, eles olharam meu cabelo e disseram, deixa crescer. Você é o profeta. Você é o profeta. E eu tô deixando. Como o meu cabelo parece... Eu tô parecendo uma juba de leão. Aí hoje eu saí e comprei umas tiaras pra poder segurar o cabelo pra não fazer feio. Maravilha, você é uma simpatia. Seja bem-vindo ao Acre. Tá? Volte mais vezes e parabéns pelo seu trabalho. Ah, e o Acre existe. Sabia que tem uma campanha na internet? É até uma coisa meio piada, assim. Mas o Acre existe mesmo? E aí eu tô respondendo a todos os internautas. O Acre existe, eu estou aqui. Esse andor é a palavra. E aí, que tal? Você já escolheu o seu modelito para arrasar no Réveillon? Ainda não? Então anote as dicas da Gloss, que inclusive fala sobre o poder das cores. Não vai perder, né? A loja Gloss assina as sugestões para o Réveillon. Estou aqui com a empresária Carol Lopes. Separou peças belíssimas para todos os gostos, para todos os bolsos. Não é isso? Boa noite. Boa noite, Jô. Com certeza a Gloss está preparada para receber você para esse grande Réveillon que promete, né? A gente está tendo tanto mais a peça mais glamourosa, como aquela peça que é o shortinho, a blusinha, as pessoas que estão querendo usar um pouco, como aquelas pessoas mais que querem uma coisa mais requintada. Rio Branco vai oferecer diversas opções, como eu já disse, mais simples, mais sofisticadas. E como não errar, hein, Carol? Você não vai errar se você vier até a Gloss, porque a gente está aqui para assessorar as pessoas, né? Tem todo aquele lance das cores, né, Jô? O branco, como todo mundo já sabe, continua trazendo no ano de 2011 paz, harmonia e pureza. O dourado, que vai trazer muita sorte e riqueza. Pink, que não deixa de ser aquela cor romântica, que tem tudo a ver com romantismo. O verde, que é a cor da esperança e equilíbrio. Tons de lilás, que são aqueles tons aconselhados para encontrar um novo amor. Você trabalha com muitas marcas, não é? Muitas marcas, viu? A gente está trabalhando com a exclusividade de Regina Salomão, que são peças extremamente criteriosas. Peças delicadas, peças extremamente bonitas. Então você que quer ousar, que quer abalar nesta grande noite, vem até a Gloss. Muito bem. Quais são as facilidades para esse Réveillon que a Gloss está oferecendo? As facilidades é que você vai poder estar pagando no cartão até em 6 vezes, no Visa, no América, no Master.
E outras opções, né, Jô? Que a gente sempre dá um jeitinho pro cliente sair daqui com um desconto especial. E, inclusive, tem promoção de lingerie também. Isso, a gente tá com 30% de desconto em todas as lingeries. Então, você que quer entrar esse ano de 2011, nova em todos os aspectos, a gente vai ter as calcinhas, os sutiãs. Então, a gente não tem dúvida, né, porque a Carol, como a gente já sabe, essa mulher linda e elegante, a vitrine da Gloss, né? A gente sempre se espelha na Carol, você tem muito bom gosto. Obrigada, parabéns. Gente. Quero desejar um 2011 cheio de prosperidade para você e para sua clientela, tá? Eu também quero desejar a todos um feliz 2011 e agradecer a todos aqueles clientes que compareceram aqui na loja nesse ano e que continuem sendo os meus clientes, né, Jô? Agradecer também a parceria de todos que a gente teve esse ano de 2010 e que 2011 seja repleto de muita paz e saúde para todos. A Gloss fica aqui na Rua Amazonas, 466, no bairro Cerâmica, e o telefone para contato é 3224-1608. Não esqueça de acessar a nossa homepage www.programadaju.com. Vai lá para votar as três matérias de destaque no ano de 2010 e que você vai rever aqui no programa da Jô. Divirta-se! Oh,